Boa tarde, senhor presidente, nobres vereadores, quem nos ouve e nos assiste. O assunto mais pautado dessa tarde está sendo em relação à nossa SEI, que foi protocolada pelos patriotas, a assinatura minha do Carlão do Joia, Marquês da Rádio, Dr. Garrido e Lineu Carlos de Assis. Senhores vereadores, a população que nos ouve, eu assinei essa SEI com muita tranquilidade. E jamais, vou deixar bem claro aqui, jamais, seja de qualquer vereador nessa casa que propor uma SEI a qualquer secretaria ou sobre executivo, jamais vão me furtar em assinar uma SEI, uma investigação, comissão especial de inquérito. É uma das principais ferramentas, prerrogativa do vereador dessa casa. Esse é o verdadeiro trabalho do vereador dessa casa. E deixo bem claro aqui que nem nada, nada, nada que eu sou contra a doutora Eliana Naim, pelo trabalho que ela presta nessa cidade, com muita excelência, muita capacidade. Ela é muito solícita com os vereadores dessa casa. Ela nunca deixou de atender um pedido de um vereador numa ligação. Ninguém está acusando de nada, nem ela, nem o próprio executivo. É simplesmente uma investigação. Então, qualquer vereador que nessa casa se propor em fazer uma SEI, pode contar comigo. É o trabalho do vereador dessa casa. Jamais vão me furtar. Qualquer que seja o tipo de investigação, eu vou estar participando tranquilamente, tranquilamente. Pode ser base, pode ser oposição, protocolou uma SEI, estou junto, estou dentro. Não tem problema nenhum, que é o principal papel do vereador. É a prerrogativa dele, é a melhor ferramenta de trabalho que ele tem. O patriota ficou mais ou menos 10 dias com essa SEI procurando assinatura, conversando, articulando, para que pudesse ter um consenso de 6 assinaturas ou mais, se fosse possível. O que fiquei mais indignado quando foi quinta-feira, na hora do almoço, foi elaborada uma SEI de última hora, na hora do almoço, até 2 horas já estava protocolada nessa casa. Eu não fui participado dessa SEI. Faltou uma articulação. Nós temos que pensar na casa enquanto uma instituição, pensar na instituição. Não pode pensar quanto mais ruim, melhor. Tem que construir. Que fica aí a Câmara manchada, vereador para lá, rasgando para cá, puxando para lá. Fica muito ruim isso daí. Então, não houve uma construção, uma participação, um convite para que nós pudéssemos estar construindo. Como é que eu posso assinar uma SEI e assinar outra também? O problema era o prazo. Dilataria o prazo, não teria problema nenhum o prazo para começar as investigações, não teria dificuldade nisso daí. Agora, o que faltou mesmo foi um pouco de democracia, de participação com os outros vereadores, que na realidade já tinha 6, 7 assinaturas e foram assinando. Ninguém me convidou, eu só fiquei sabendo isso depois, que foi para as notícias, foi para o Facebook, enfim. Então, eu sei que a gente tem que acompanhar o mandato, acompanhamos o mandato, fiquei sabendo mais tarde, mas não teve participação. Eu achei muito incoerência da parte da ser articulada tão rapidamente no almoço e ser protocolada logo depois do almoço, mas sei. Sendo que a nossa ficou 10 dias aí rodando na casa, procurando assinatura, construindo da melhor forma possível. Eu achei antidemocrático da forma que foi feita e repentinamente protocolada, sem a participação de todos os vereadores. Não houve um consenso, ninguém veio no meu gabinete me procurar, ninguém me ligou, tá? Então não é assim, eu não compactuo numa história dessa. Para mim não é satisfatório, eu acho muito ruim para a casa, muito ruim para os vereadores. Não podemos de forma alguma, em hipótese alguma, deixar que uma SEI não seja elaborada numa casa de leis. Não podemos pensar dessa forma. Estamos na pandemia? Estamos na pandemia. É o prazo, o problema era o prazo. E o conteúdo da SEI? São os mesmos teor? O texto é o mesmo? Então, por favor. Então, o problema está pegando no prazo? Vamos construir o prazo melhor. Era só isso daí. Agora, vamos realmente, incluindo essa SEI que está protocolada pela base governista, os itens que não estão incluídos nessa SEI. Vamos incluir, sim, que faz parte. É democrático, né? Vamos incluir para que possamos ter êxito, uma eficácia melhor na investigação. Que passe para 90 dias, 60 dias, algum prazo prorrogado, não tem problema, não. Que não pode, na realidade, os itens que já estão sendo apurados no Ministério Público, sabemos o resultado. Que está no TCU, já sabemos também, já sabemos o resultado. Agora, veja bem, eu não posso realmente, nunca vou me furtar de qualquer vereador dessa casa que protocolar uma SEI investigatória, não vou me furtar de assinar, e deixo esclarecido isso com muita tranquilidade, embora seja qualquer governo que esteja no gestor público, sempre estarei participando com muita tranquilidade e sem peso de culpa, de consciência nenhuma. Assinei e assino quantas vierem. Muito obrigado, uma boa tarde a todos.